Realito, por Angola, no Brasil, exposição 2022. Proprietário Sérgio José Valério. Duas fêmeas aí, pessoal. Tá gorda, saúde. Estão todos comunicando aqui através das bairras. Uns berra daí vai bé, outro vai berra. E sim vai. Bé. Estão se atualizando a sua foca, onde quando vê a outra vê e conta. Agora de 400 sendo 14.